Oi, seu João. Tudo bem? Já descobrimos o erro do seu veículo. O pivô, ele precisa ser trocado. O senhor vai querer trocar agora ou vai esperar causar um acidente? Trocar agora? Tá certo. Vou pedir para substituir a peça, viu? Oi, dona Renata, tudo bem? Qualquer dia eu posso sair para tomar um cafezinho sim. Mas deixa eu lhe dizer, eu liguei para informar. Como ficaram? Troca de óleo. E consta que a senhora já passou 10.000 quilômetros. A senhora vai querer trocar agora ou vai esperar o motor do carro bater? Trocar agora? Tá certo, tá ok. Oi, seu Ricardo, tudo bem? A gente verificou aqui e vai ser preciso trocar o disco e a pastilha. E o fluido de freio também tá vencido. Você vai querer trocar agora ou esperar faltar freio na estrada? Trocar agora? Tá certo. Vou pedir para os mecânicos fazerem a substituição da peça, tá? Menino, todos os meus orçamentos foram aprovados e ninguém questionou. As melhores marcas e os melhores preços. Lógico, e se você também quer fazer parte disso, vem então.